Amores, tudo bom? Seja muito bem-vinda ao canal Estilo Rosa, Minhas Flores. O vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o que eu tenho aqui dentro dessa bolsa. Bom, meninas, eu já vi vários títulos sobre mostrar o que tem dentro da bolsa. Então, meninas, eu resolvi gravar, mostrar o que eu carrego comigo quando eu vou sair. Toda mulher tem as suas manias. Ela leva alguma coisinha, todas as mulheres sentem vontade de saber o que a outra leva dentro da bolsa. Então, eu vou matar a curiosidade de vocês e mostrar o que eu tenho dentro da minha bolsa. Bom, meninas, essa bolsa aqui é uma das minhas favoritas. Eu não tenho muitas bolsas, tenho algumas e eu já tive coleção de bolsa, mas eu me fiz, eu dei, eu não tenho mais coleção de bolsa, eu só tenho realmente as bolsas que eu uso. Então, essa aqui é a minha favorita, foi meu esposo que deu. Ela é bem grandona, olha só o tamanho dessa bolsa. Ela dá para colocar bastante coisa, até roupa dá para levar dentro dessa bolsa. Então, ela é assim, muito linda, muito fofa. Eu também gosto assim de coisas. Nessa pegada assim de onça, de zebra, é um algo assim que eu curto muito. Então, ela é muito bonita essa bolsa. Então, meninas, ela tem essa aqui, ó, essa cara assim de essa onça, que linda. E foi meu esposo que me deu de aniversário. Faz 3 anos que ele me deu essa bolsa aqui, então é meu xodó. Então, meninas, ela tem esses detalhes aqui com couro marrom, que eu particularmente acho chique, porque combina com todo tipo de roupa essa bolsa aqui. Então, meninas, eu vou mostrar para vocês o que eu carrego aqui dentro dessa bolsa comigo. Bom, meninas, são duas necessaires e uma carteira. Essa carteira aqui eu coloco todos os meus documentos, dinheiro, chave, celular, porque é uma carteira bem grande, ó. Ela é uma carteira grande, ó. Cabe bastante coisa, então eu gosto de colocar os meus documentos aqui e o meu celular. Bom, meninas, ela também é uma bolsa de mão, mas assim, minha bolsa é bem grandona, então eu gosto de levar os meus documentos aqui porque é numa massa. Então eu coloco os meus documentos aqui. Também gosto de levar essa caixinha aqui, é uma caixinha de chiclete e eu gosto de colocar bala. Essas chiclete aqui, ó, muito bom para colocar. Tá vazia, não tem bala, mas quando eu compro bala, chiclete, eu gosto de colocar nessa caixinha aqui. Bom, minhas flores, então eu vou mostrar para vocês as minhas necessaires. São duas necessaires que eu coloco dentro dessa bolsa gigante. A primeira, que eu já tô abrindo aqui, meninas, para adiantar o vídeo, essa aqui. Elas ficam todas fechadas, mas eu tô abrindo aqui para poder mostrar para vocês rápido. Então, essa necessaire aqui só tem maquiagem. E essa aqui só tem produtos também, maquiagem, cremes, tem outras coisinhas aqui também. Então, vou mostrar para vocês essa necessaire aqui de maquiagem. Eu gosto de levar essa base aqui da Avon. Vou abrir aqui para vocês. Ela é assim. Ela é uma base compacta, multiação. Então eu gosto de levar esse tipo assim de produto, porque às vezes, meninas, eu saio apressada, correndo, então às vezes eu faço a maquiagem no carro, ou eu faço em algum outro lugar. Então eu gosto de levar essa base aqui, que ela não estraga, né? Então, eu gosto sempre de ter uma base. Também é bom por causa do espelho, ela tem um espelho muito bom. Também gosto de sempre ter o meu pó, levar meu pó, porque às vezes eu preciso retocar alguma coisa. Bom, meus amores, também uma lixa de unha. Já aconteceu de eu quebrar a unha e não ter lixa, então eu gosto de levar uma lixa. Bom, meus amores, também aqui na necessaire, eu sempre gosto de levar meu corretivo. Às vezes a gente precisa, né? Às vezes soa. Então é bom ter sempre à mão. Também gosto de levar um batom. Se eu tô usando um batom,
mate. Então eu sempre coloco o batom que eu estou usando aquele dia e esses batom bala também e um gloss. Também gosto de ter dentro da necessaire. Também, meninas, uma paletinha. Eu gosto de ter à mão porque às vezes não deu para fazer uma make. Então, dentro do carro eu faço. Então, são cores bem bonitas. São bem bonitas as cores, bem clarinhas. Dá para esfumada, dá para fazer. Fica super legal essa paletinha da Fenza e ela não corre o risco de quebrar porque ela não tem espelho aqui, então ela é bem simplesinha. Então eu gosto sempre de ter à mão essa paletinha aqui. Já que eu faço, né, meninas, na maquiagem, eu gosto de ter os meus pincéis aqui. Eu vou mostrar pra vocês os pincéis que eu levo. Eu levo esse aqui pra passar sombra e esfumar. De ter esse aqui, língua de gato, porque já que eu tô levando uma base que ela é cremosa. Então, eu gosto de levar esse pincelzinho aqui comigo. E ele é pequeno, não é muito grande. E esses dois aqui, um pra pó e outro pra blush, eles também são bem pequenininhos. Esse aqui é um pouquinho maior que esse aqui. Eu compro esses, gosto muito de comprar esses pincéis pequenininho pra colocar na bolsa, pra viajar, que eu mais levo dentro da minha bolsa. Esse aqui é da Macrylan, ele é rosinha. Esse aqui é bem bonito, ó. Ele é rosinha, tá sujo porque eu usei. Então, pra pó, pra blush. É o que eu gosto de carregar dentro da minha necessaire. Também uma máscara para cílios, que eu amo essa máscara. Então, eu gosto sempre de ter uma máscara de cílios. Também gosto de ter o meu blush. Esse blush é da Natura, ele é bem pequenininho. Ele é muito lindo, prático. Olha só, essa cor dele é linda. Então eu gosto sempre de ter esses produtos pequenos para sair, porque é muito bom, meninas, muito bom. Também gosto de ter meu lápis. Até saiu, meninas, aqui a tampinha. Meu lápis de olho, que às vezes borra alguma coisa. Então eu gosto de ter lápis de olho. Prendedor, lacinho para prender o cabelo. Eu tô usando bastante essa brisilinha aqui de lacinho que eu comprei na lojinha de R$ 1, que eu tô mais usando, então eu gosto de carregar as duas. Também tem uma pinça. Pinça é muito bom carregar, né? Também, meninas, gosto de ter para as mãos álcool em gel e também uma toalhinha, mas a minha toalhinha tá lavando, então não teve como mostrar para vocês. Mas eu gosto de ter sempre uma toalhinha dentro da bolsa. Às vezes a gente lava a mão, mas não tem onde secar, né? Então, aqui nessa outra necessaire, que eu já tô abrindo aqui pra vocês, pra não demorar muito o vídeo, que eu creio que vai ficar um pouquinho longo, eu gosto de ter desodorante. Meu desodorante. Gosto de ter creme para as mãos. Meus amores, também gosto de ter creme para o corpo, porque é muito bom que às vezes. A gente tá com blusa de frio, quando tira tá um pouquinho ressecado, sente necessidade de hidratar a pele. Então, eu tô usando esse hidratante corporal que a minha amiga me deu, a Mi. Então, eu tô amando. Ele tem um cheirinho muito bom, tem um cheiro de um perfume meu que eu amo. Eu também gosto de ter creme para o rosto. Esse aqui tem filtro solar 15, fator 15. É muito prático essas embalagens para levar na necessaire. E também meu filtro solar com cor. Esse da Lacoste. Também gosto bastante. Ele é 70. Então eu também uso. Gosto de ter na minha bolsa. Quando o tempo assim tá um pouco mais quente, eu uso ele. E também, meninas, gosto de ter perfume. Sempre carrego comigo ou esse da Colotrend, que tá quase acabando. Ou esse da Natura. Da Natura não, meus amores. Perdão, da Boticário Glamour. Glamour Secreto Black. É uma delícia esse perfume aqui, tanto que tá acabando. Então, eu sempre gosto de ter um perfume pequenininho dentro da minha necessaire. Então, meninas, tinha uma coisinha aqui também que eu vou mostrar, que eu coloco dentro da minha necessaire. Absorvente, né? Toda menina gosta de ter, né, o absorvente ali, porque a gente não sabe o dia. E, às vezes,
acontece de alguém precisar, então eu gosto de carregar um absorvente. Então é isso, meus amores. Essas foram as coisinhas que eu queria mostrar para vocês, que eu carrego dentro da minha bolsa. Eu espero muito que vocês gostaram desse vídeo. Meus amores, dá o like para mim saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo. E se inscreva no meu canal, porque assim vocês vão receber meus vídeos de primeira mão. Um super beijo no coração de todas e até lá. Beijo, amores. Tchau!